beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui em frente ao local. Primeiramente, eu tenho a autorização de estar gravando aqui no lugar, correto? E é isso, fazendo um retorno para quem conhece aqui é solo sagrado. Fiz uma das últimas filmagens que eu fiz aqui no local, pessoal, certo? Estava fazendo abertura aqui ao lado, correto? E eu escutei uma criança gritando porque havia um canavial aqui ao lado. Hoje esse local aqui foi removido as canas, está a terra, acredito, para uma nova plantação, correto? Mas foi impressionante a voz dessa criança que eu escutei aqui no local. Aqui pra fora, pessoal. Lá, escuta. Eu acredito que agora a câmera pegou. Tem alguma coisa que está tipo gemidos para lá. Você é louco. Olha isso, pessoal, dá para escutar mamãe. Olha aqui, ó. Olha o jeito que eu tô me arrepiando aqui, ó. Olha isso, ó. Olha o jeito que eu tô enrugando aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha o jeito que meu braço tá enrugado. Olha aqui, pessoal. Minhas canelas tá enrugando de escutar essa criança. Tem uma criança. Tem uma criança no meio desse canavial gritando mamãe e papai. Eu acredito que agora a câmera pegou. Eu acredito que agora a câmera pegou. Eu acredito que agora a câmera pegou. Correto? Eu cheguei a voltar aqui umas duas vezes depois dessa filmagem, logo na sequência, para tentar mais. Escutei algumas coisas diferenciadas, mas essa criança eu não escutei aqui, certo? A primeira vez que eu escutei, isso me arrepiou muito. Para quem assistiu o vídeo aqui, certo? É solo sagrado, eu acredito que eu devo ter colocado alma penada, criança grita, alguma coisa sobre alma penada e criança grita por socorro em canavial. Alguma coisa assim, por socorro. Certo? Tá aqui no canal, certo? Pra quem quiser tá assistindo, assista aí. Foi impressionante a voz daquela criança chamando por papai e mamãe. Eu tava fazendo abertura aqui ao lado, pessoal. E eu escutei. Não tinha entendido muito bem, certo? Achei que era da minha cabeça. Mas depois eu dei mais valor ao que tava acontecendo. E aquilo foi impressionante ter escutado aquela criança falando papai e minha mamãe. Certo? Então eu estou retornando aqui no local. Espero conseguir algo para vocês. Certo? Como o lugar está limpo aqui, eu vou estar indo até próximo àquela árvore.
Você está entrando dentro dessa igreja antiga e abandonada. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Ó, deixa eu tirar um pouco a luz aqui, que não é legal, certo? Não tá legal, hein? Ah, opa. Parece que eu escutei algo ali dentro. Enfim, eu tô mostrando aqui ao redor aqui, certo? Deixa essas abelhas acalmarem aí, pra mim poder tá entrando aí, pessoal, que eu já tô meio ferroado essa abelha aí. Foi legal, não, certo? E elas já estão alvoroçadas ali. Como tá limpo. Opa! Bom, eu tenho que explicar pra vocês e acaba às vezes perdendo um pouco do áudio do local. Mas fez um barulhinho aqui, pode ter sido algum bicho. Como tá limpo aqui em volta, pessoal, eu vou estar dando a volta aqui. Deixa eu ver até onde eu consigo, limite aqui do lugar. Tanto que eu consigo dar a volta aqui nessa igreja, certo? Olha isso, é a primeira vez que eu tô conseguindo passar por aqui, hein? O lugar tá limpo, então eu vou conseguir dar a volta aqui no local, certo? Olha como é que ele é fechado de mato e árvore, essa igreja. Cheiro forte aqui pra baixo, hein? Cheiro forte mesmo. Olha isso, como é que é aqui, ó. Já vim sim aqui na parte de trás dessa igreja, mas não dessa forma que eu estou passando aqui para vocês. A igreja está lá de fundo, ó, certo? Deixa eu ver se consigo pegar um pedacinho dela lá. Olha lá, ó, clareando melhor para vocês. Está um ar também ali. É um barranco. E aqui, ó, tá um cheiro bem forte aqui nesse lugar aqui, nessa parte aqui, certo? Enfim. É, sem dúvida, é bizarro. O máximo que eu me aproximei, pessoal, das canas que tinham aqui, que eu cheguei a entrar aqui na cana, hein? Fiz o retorno meu aqui. Ó, o mato tá bem alto. Eu desci aqui, ó. Pra quem lembra, certo? Ali é uma porta de fundo da igreja. E eu fiz uma descida por aqui, ó. Certo? Onde aqui estava cheio de canavial. E o dia que eu escutei foi mais ou menos ali, ó. Ali, certo? Eu escutei gritando aqui, ó, papai e mamãe pra cá. Eu vou tentar ser rápido aqui, pessoal, aproveitar que não tem as canas no momento, que foi derrubado tudo, certo? Tentar ser um pouco rápido aqui pra me aproximar da árvore, certo? Que dessa vez aqui tá mais fácil, hein? Porque aquele canavial lá eu me perdi todo nele, cara. E a forma que eu atravessei ele não foi legal, hein? Enfim, vou tentar ser um pouco rápido aqui pra me aproximar da árvore e fazer o retorno aqui à igreja.
elevado aqui, ó. Mas enfim. Bom, estou aqui debaixo dessa árvore. Foi aonde eu cortei o canavial todinho e me aproximei aqui dessa árvore aqui, pessoal. Bem aqui ao pé dela, aonde o maquinário não chegou próximo, mas não havia ali uma escrita, hein? Deixa eu ver aqui. Quando o lugar é limpo todo assim, pessoal, o chão assim, ó, todo o local tá limpo, sobrou só esse mato aqui em volta da árvore, não é legal não, viu? Porque os animais vão querer se esconder aqui. Enfim. O que é isso aqui? Deixa eu ligar a lanterna de testa pra não ficar tão forte. E a gente tem uma... Opa! Tem algo voando aqui. Tinha uma escrita aqui, ó. E uns negócios enrolados. Ainda existe sim, tá, pessoal? Ó. Dá pra ver, ó. Ó. Infelizmente aconteceu algo que ela olha o que aconteceu, ó. Ó. Olha isso, ó. Ela parece que fez algo estranho aqui, ó. Eu não lembro direito o que estava escrito aqui. Aqui eu consigo ver um A. Aí não sei o que que é isso. Eu não recordo, mas olha o que aconteceu, ó. Olha isso, ó. Estranho o que houve aqui, né? Enfim. É isso. Opa, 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 opa. Escutei algo. Ó. Ó. Pode ser algum tipo de animal, sei lá. Bom, vou estar retornando, pessoal. Cara, olha aquilo. Olha aquilo. Olha aquilo lá na igreja, cara. Dá uma olhada, pessoal. Eu tô distante, cara, com esse machado aqui. Não é fácil correr aqui não, hein? O chão vai afundando, cara. Olha lá. Se ligar a lanterna de testa que os bichos estão vindo tudo no olho aqui. Olha aquilo na igreja, cara. Dá uma olhada. Dá uma olhada. Sem chance de sair correndo, pessoal. Não dá, tô tentando mais rápido aqui, mas vai atolando. Chão. Não é firme o chão, ele afunda o pé. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, tá acontecendo na igreja. Vamos lá. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Olha aquilo. Devido à chuva, olha como fica a poça. Olha isso. Ai, minha nossa. Cara, olha aquilo.
Você me desculpa aí se a respiração tá saindo. Você é louco? A árvore tá bem longe ali, hein? Olha isso. Olha isso. Olha isso. Retomando a estrada aqui. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. Dá uma olhada. Vai ser fácil passar ali com esse machado, esse tipo de equipamento naquela porta. É muito fino ali, ó. Tá vendo ali? É muito pequeno, cara. Sou magrinho pra passar ali não, pessoal. Com esse machado nas costas ainda e um monte de abelha em cima. Cara, eu vou tomar ferroada. Opa. Ah. Achei que era algo mexendo ali, ó. Mas foi a sombra do mato lá dentro, pessoal. Opa, olha aquilo, olha aquilo. Cara, vou ter que entrar. Não, eu peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Cara, vocês acham que é fácil? Olha o jeito que eu tô suando aqui, ó. Eu peço licença aqui do local. Meu nome é Ulysses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares, cantos como esse. Eu sei que vós estáis aqui me ouvindo. Vou conferir aqui, pessoal. Ver se não tá reluzindo. Vou inverter aqui a lanterna. E acender a de testa também. Eu sei que vós estáis aqui. Cara, tem uns bichos voando. Não sei se é abelha que já sentou aqui na minha cabeça. Cara, não quero nem bater a mão ali. Olha isso, ó. Opa! Cara, veio um ar forte aqui agora. Ainda existe velas aqui no lugar. Cara, eu acho que tem uma abelha aqui. Ai, ferrou! Já era. Droga! Me ferrou aqui no pescoço, pessoal. Falei que era abelha, cara. Me ferrou aqui no pescoço, pessoal. Falei que era abelha, cara. Que dor, cara. Droga. Cara, você é louco? Pior que a visão aqui da câmera aqui é pequena, cara. Eu não consigo ver. Aqui, ela aqui, ó. Ela aqui, ó. Droga. Cara, errei a pesada ali ainda. Ah, ih, aqui tem mais uma caixinha, ó. Ih, não é legal não, tá cheio de abelha aqui o local, pessoal. Cara, você é louco. Dói, hein? Cara, eu tomei uma ferroada aqui no pescoço que não foi legal. Ai, fez barulho, fez alguma coisa. Ah, que droga, cara.
Tá pinicando. Bem aqui, ó. Vou fazer o seguinte, pessoal. Eu vou deixar. Cara, vem no olho, mano. Tá na mão. Ah, tá difícil, hein? Ah. Cara, eu falei, abelha brava, cara. Abelha brava. Não dá não. Não dá não, pessoal. Ela tá me atacando no rosto, cara. A abelha tá me atacando no rosto. Ela tá vindo na luz. Então vou fazer o seguinte. Vou deixar essa câmera aqui, ó. E a lanterna aqui. Eu vou me afastar um pouco aqui, pessoal. Deixa desse jeito aqui. Deixa eu ver se tá pegando legal aqui pra vocês aqui. Pelo menos essa parte. Eu vou me afastar porque as abelhas estão me pegando aqui, ó. Só pra vocês verem que eu tô pegando a vela aqui, que é antiga. Cara, aproximada a luz aqui, ela vem, hein, essa abelha aí, ó. Pessoal, tenho certeza que a câmera tá pegando aí, certo? Vocês estão escutando aí, ó, como tá aí. Tá estralando, tá arrebentando o vidro, pessoal. Olha isso, olha isso aqui, ó, olha isso aqui, ó, olha isso. Olha ali o que aconteceu ali, ó. Olha isso, olha isso.
E olha o tanto de abelha aqui, ó. Olha aqui, ó. Pra vocês verem, olha aqui, ó. Aqui, ó, outra aqui, ó. Mas ela tá muito alta. Olha isso! Olha o negócio! Apareça aqui pra mim, eu peço. Eu sei que vós estáis me ouvindo aqui. Entre em comunicação comigo aqui. Vamos lá, continuando agora aqui de perto, tá, pessoal? Peço licença aqui do local. Vou limpar aqui, porque tudo que vocês estão vendo aqui, ó, ao chão, é quenu. Olha isso, jeito que tá. Se eu abaixar aqui, eu vou acertar aqui a lanterna. Tá vendo que tá pendurado aqui, pessoal? Eu ponho a câmera aqui embaixo, eu abaixo aqui e acerto a lanterna. Deixa eu pôr isso aqui, novamente aqui. Pronto.
Olha essa vela aqui, o jeito dela. Olha aqui, ó. Parece que entortou, né? Sei lá. Eu vou estar colocando essa câmera aqui, ó, onde está a lanterna. E vou tentar algo aqui para vocês, ok, pessoal? Existe algo aqui próximo a mim agora? Se comunique! Nesse momento! Tentei ser o mais rápido possível aqui, pessoal. Cara, você é louco? Cara, eu tomei um susto, pessoal. Tava puxando a câmera aqui, olha isso. Cara, impressionante, impressionante, impressionante. Impressionante, cara. Olha isso. Cara, você é louco? Ai, minha nossa. Ai. Ai, minha nossa. Escuta, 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 escuta. Olha isso, fechou, fechou aqui, ó. Fechou. Cara do céu, você é louco. Olha isso. Ai, minha nossa. Cara, você é louco? Se comunique comigo mentalmente aqui. Apareça pra mim aqui, eu peço. Cara, olha isso, dá uma olhada, pessoal. Cara, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Cara, eu tô falando, cara, olha isso, que impressionante, ó. Olha isso, cara, dá uma olhada. Cara, olha isso, mano.
vou mostrar pra vocês como mudou aqui fora, pessoal. Olha isso. Olha isso como é que mudou aqui fora. Olha isso. Olha como é que começou a ventar aqui fora. Olha isso. Olha isso, como começou a ventar aqui fora. Você é louco? Mudou bastante, olha isso. Tá um cheiro muito forte aqui dentro, pessoal. Apareça aqui para mim, eu peço. Se comunique comigo, o que há aqui no local. É isso, pessoal. Tô finalizando o vídeo aqui, ok? Tá feito aí pra vocês. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural.